Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o próximo combate. Raíssa representando aí o corner azul e a Daniele no corner vermelho. Bem identificadas duas atletas, inclusive, vamos para o combate. Dá para ver que a Raíssa tem uma envergadura maior aí do que a Daniele. Daniele faz uma ótima esquiva, sai dos golpes retos ali da Raíssa. Acaba fazendo uma marcação ali com o direto na região da linha de cintura da sua adversária. Boa movimentação da Daniele. Bem absorvido o golpe ali pela Raíssa. Raíssa de azul. Aí a Dani consegue fazer uma boa movimentação. Todo mundo chamando ela de Dani aqui, eu vou chamar também. Tenta aproximação a Dani. Vem com tudo a Dani pra cima da Raíssa. Bons golpes conectados da Dani. Agora se afasta. Controla a distância, respira. E a Raíssa vem tentando aproximação aí. Boa esquiva da Dani. A Raíssa tem uma envergadura bem maior do que a Dani. Então a Dani precisa saber entrar para não receber os golpes de encontro. E a Dani vem com tudo. Vem de direita, de esquerda, bate embaixo, bate em cima. Mirou o rosto ali da Raíssa. Vem com tudo a Dani pra cima dela. Quer tentar finalizar a luta ainda no primeiro round. Ritmo alucinante a Dani aplicou agora na luta. A Raíssa tenta manter a sua adversária. Tenta marcar ali com jabs retos, mas todos eles bem esquivados ali pela Dani. Olha aí, a Dani vem com um ótimo jogo. A Raíssa precisa mudar um pouco a estratégia, porque esses golpes dela estão passando no vazio. 10 segundos para acabar o primeiro round. Vai suar o gongo. Quanto isso, olha só. Ótimo primeiro round. Raíssa versus Daniele, que você acompanha aqui no território Tupiniquim, ao vivo diretamente da FTBH em Ibirité. Daqui a pouquinho nós vamos para o segundo round das duas atletas. Aí, vamos começar o segundo round. Raíssa de azul, a Dani de vermelho e as duas atletas ali no centro do ringue. Categoria até 59 quilos.
Dá pra ver que a Raíssa tem uma envergadura maior aí do que a Dani. Então a Dani precisa pendular para poder entrar e conseguir acertar a sua adversária. E é isso que ela faz. Ela sai do raio de ação, sai da linha de ação da Raíssa, pendula de um lado para o outro e tenta voltar com cruzados. Olha aí, olha aí. Exatamente o que eu acabei de falar, a Dani realizou lá no ringue. A Raíssa não consegue achá-la. Muitos golpes no vazio. E os que acabam entrando, entram na guarda. A Dani acerta, mas também acabou pegando na luva da Raíssa. Mira a região da linha de cintura, minha nossa! Entrou uma direita sensacional da Dani pra cima da Raíssa. Ela vem pra cima, vem tentando encurralar a sua adversária. Entrou da direita, outra direita. A Raíssa tenta fechar a guarda. Já ficou vermelho ali, amassando o rosto da Raíssa. Vem a Dani pra cima, entra outra direita, entra outra direita. Corner neutro e abre contagem contra a Raíssa agora o árbitro. Boa intervenção, ótima interrupção. A Raíssa está bem, já até sorriu para o árbitro. Vamos continuando aí esse segundo round. Luta de boxe, a Dani conseguiu impor o seu jogo. E a Raíssa continua acertando apenas o vazio. E quando ela acerta a Dani, ela acerta ou a guarda da Dani ou o corpo, mas sem muita contundência. Enquanto isso, a Dani consegue esquivar e vir para cima. Soa o gongo. A Dani ainda acabou recebendo um cruzado ali da Raíssa, mas sem muita força, sem muita contundência. E vamos para o terceiro e decisivo round. Raíssa versus Daniele. Você acompanha ao vivo no território tupiniquim. Bora para o terceiro e decisivo. As atletas tocam luva e vamos com tudo. Tenta aproximar ali a Raíssa. Bom golpe da Dani, mas acaba pegando no corpo da Raíssa. Pegou no braço. Vem tentando fazer a marcação ali a Raíssa. Enquanto isso, a Dani tenta esquivar e pendular para o lado para achar alguma oportunidade para cruzar os seus golpes ou no corpo ou na cabeça da Raíssa. Aí a Dani faz o pêndulo de novo, de um lado para o outro. A Raíssa não consegue encontrá-la com seus golpes direto, com seus golpes retos. Continua esquivando bastante. E aí ela aperta um botãozinho e vai para cima da Raíssa, que precisa se virar para tentar se esquivar dos golpes da Dani. As duas no centro do ringue de novo. A Raíssa continua sem achar a Dani. A Dani agora um pouco desequilibrada. Partiu para cima da Raíssa. A Raíssa conseguiu acertar um golpe na Dani, que fechou a guarda, recebeu vários ali na guarda, mas sem contundência, tá com a esquiva em dia. Acerta a região da linha de cintura da Raíssa. Vem mais uma vez, a Raíssa consegue contragolpear. Golpes na testa da Dani. Esse round tá um pouco mais equilibrado. Caminhando para trás, aplicando golpes retos ali a Raíssa, para sair do raio de ação da Dani. 10 segundos para acabar a luta. As duas clincharam agora no finalzinho. O juiz interrompe, mas vai acabar. E é isso que acontece. Fim de terceiro round. Fim de luta. Daqui a pouquinho nós saberemos a vencedora do combate no anúncio oficial. Raíssa no corner azul e Daniele no corner vermelho. Daqui a pouquinho tem o resultado. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o anúncio da vencedora oficial deste combate. Após três rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória.
decisão unânime do córner vermelho.